Vaza áudio do Zé Trovinho dizendo que Bolsonaro é o maior mau exemplo para a política brasileira. Isso mesmo. O Zé Trovinho, aquele suposto aloprado que muitos de vocês gostavam muito quando ele gritava, quando dava aquele trovão, e na verdade sempre foi um Zé Trovinho. Vamos tentar explicar para você o que aconteceu e aproveitar dessa cagada do Zé Trovinho para mostrar para você a diferença de uma crítica e um ataque, a diferença de um traidor e de uma pessoa que simplesmente é um crítico pontual. Nós tentaremos explicar para você rapidamente e também quero a sua opinião. Você acha que o Zé Trovinho está certo em dizer que Bolsonaro é o pior dois exemplos da política brasileira? Vá no comentário e diz para mim o que você acha dessa do Zé Trovinho. Vamos lá, meu nome é Fábio, sem muito lero-lero, direto ao assunto, inscreva-se no canal, dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos, precisamos desvendar isso aqui, tem muita coisa para a gente falar, pessoal, mas vamos falar um pouco disso, né? Vamos direto ao assunto, olha só o que o Zé Trovinho falou, vamos lá. Eu cheguei em casa, eu tive... Se não fosse as coisas, cara, tu tá viajando, tu tem que ter um pouco mais de centro já, tu tem um pouco mais de maturidade com as coisas, cara. Maturidade é o princípio da vida do homem, cara. Se você for continuando nessa pegada, você fala, não sei o que, você falou mal, você fica falando mal dos candidatos. Eu digo, cara, mas eu tô falando contigo, que é meu assessor, que esse cara, que eu não concordo, que eu não gosto desse cara, quantas vezes eu te falei, olha, cara, eu não gosto do Maurício Peixe, mas infelizmente... Eu tô com o Maurício Peixe, faz parte do partido, eu tenho que tratar com respeito, cara. Já que sua vida política é isso, cara. Não resolve as coisas no grito e no berro, não, meu. Eu não sou o Bolsonaro, não, velho. Que é outro mau exemplo da política. O maior mau exemplo da política chama o Bolsonaro. O maior mau exemplo da política se chama Bolsonaro. Rapaz... A gente vai escutar o áudio todo, mas já dá para você entender, né? Aí vai dizer, não, é que tiraram do contexto, não, é que eu tinha bebido, não, eu tava sobre medicamento, não. Você falou. E esse é o problema. Quando eu fiz um vídeo algum tempo atrás criticando o Zé Trovão, dizendo para você que isso era um Zé Trovinho, que você tinha que ter cuidado com esses aloprados, já falei para você que essa gente que aparentemente são os aloprados, eles são os Zé Trovinhos, que depois eles pedem perdão a Alexandre de Moraes para não serem presos. Essas pessoas entram nessa narrativa porque sabem que você gosta e eles têm um propósito único de entrar para a política. Então vamos continuar aqui para você entender. Vou voltar aqui. Entenda que ele está discutindo com o assessor dele. O mais engraçado de tudo isso aqui é que o Zé Trovinho quer dar uma de moral, uma moralista, né? Porra, o Zé Trovinho, o suposto aloprado, que falou um montão de cagada, fugiu para o México para não ser preso, dizendo que nós temos que ter controle, moderados, não podemos gritar. É o cara que mais grita. É o cara que sempre gritou. Então, assim, porra, tá de sacanagem comigo, né? Você agora é moral. Você é o símbolo do que tem que ser um político hoje? É isso? É isso? Então, você representa o bom político brasileiro? Ah, meu amigo, vamos lá. Vamos continuar aqui. Vou botar o áudio todo agora, sem corte. Cara, tu tá viajando, tu tem que ter um pouco mais de centro já. Tu tem um pouco mais de maturidade com as coisas. Maturidade? Cara. Maturidade é o princípio da vida. Ele do é muito homem, maturo, cara. Ele, hein? Você fica continuando essa pegada. Você fala, não sei o que, você falou mal. Você fica falando mal dos candidatos. Eu digo, cara, mas eu tô falando contigo, que é meu assessor, que esse cara, que eu não concordo, que eu não gosto desse cara. Quantas vezes. Eu te falei, olha, cara, eu não gosto do Maurício Peixe, mas infelizmente eu tô com o Maurício Peixe, faz parte do partido, eu tenho que tratar com respeito, cara. Já que sua vida política é isso, cara, não resolve as coisas no grito e no berro, não, meu. Eu não sou o Bolsonaro, não, velho. Que é outro mau exemplo da política. O maior mau exemplo da política chama o Bolsonaro. Entregou a presidência da República pro Lula porque ele quis desse jeito. Pensei.
participar dos... Entregou a presidência pro Lula porque ele quis desse jeito. Aí você fala assim, mas Fábio, você critica o Bolsonaro. Porra, eu critico todos os políticos. Os políticos são trabalhadores nossos e eu critico a todos. Mas as minhas críticas são pontuais. Se Bolsonaro erra, falo, olha, o Bolsonaro errou nessa fala. Como eu estou nesse momento mostrando que o Zé Trovinho está errado. Está errado. Agora, a diferença entre eu, que já critiquei e critico o Bolsonaro, critico o Trump, critico todos os políticos, eu faço isso ao vivo para todos saberem quais são as minhas críticas. Agora, pessoas como pequenas, pequeninas como esse Zé Trovinho, ele na frente de você, ele ama o Bolsonaro é tudo, o Bolsonaro é a liderança, o Bolsonaro é o que guia, o Bolsonaro dá o norte, e por trás das câmaras ele diz a verdade, que ele acha que Bolsonaro é o pior exemplo de todos os políticos, que Bolsonaro é aloprado e foi Bolsonaro que fez com que Lula ganhasse as eleições. Aí está a diferença grande entre uma crítica e um traidor. O crítico, ele vai criticar ao vivo, na frente de todos vocês. Vocês sabem que eu sou bolsonarista e eu vou criticar o Bolsonaro quando ele erra. E boto críticas pontuais. Bolsonaro disse que o Putin era um conservador. O critiquei. O critiquei. O Putin não é conservador. E se você quiser debater comigo sobre isso, tá aberto. Vamos debater. Você acha que o Putin é conservador? Você acha que Bolsonaro não errou em dizer que Putin é conservador? Errou. Errou. Todo mundo sabe disso. Tudo bem, não tem problema. Todo mundo erra. Agora, dizer que o Bolsonaro, ele é o pior exemplo da política brasileira? É sério isso? Dizer que Bolsonaro foi a culpa pelo qual o Lula ganhou as eleições? Sério isso? Então isso não são críticas. Isso é uma pessoa que tem duas caras. Para você ele é um, para os outros ele é alguém mais. Quer dizer, ele diz apoiar o Bolsonaro, mas na verdade nunca o apoiou. Não apoia. Na verdade ele despreza o Bolsonaro. Se ele diz que Bolsonaro é o pior dos exemplos, como é que você segue um exemplo do Bolsonaro? Porque tem mais. Vamos lá, vou continuar o vídeo aí. Porque tem... Os encontros dos caras de centro lá, né? Que não tem nem de direita, né? De um de outro de direita. Os caras comandam o Congresso, né? Resolver pauta, né? Mexe com um trem, com um outro. Eu cheguei em casa, eu tive um jantar com os deputados de Santa Catarina. Cheguei em casa 10 horas da noite, 10 e meia da noite. Aí sentei na minha poltrona, o meu assessor mandou pra mim. Falou, tem que vir pra cá. Eu disse, vou não, tem que vir. Se vou não, tem que vir. Ele começou a mandar umas fotos, eu falei, tem que ir. Foi, 4 horas da manhã eu olhei pro cartão do mundo, gente. Tudo certo, né? Agora vocês já estão bebendo demais, né? Brasília é só na madrugada. Então esse aí é o cara que ele agora é o exemplo da política brasileira. Bolsonaro é um malvadão, Bolsonaro é péssimo e ele é bom. Olha só, vamos voltar algum tempo atrás às coisas que ele fez. Olha só isso aqui. Setembro de 2021. Eu tô feliz demais por tudo que tá acontecendo nesse momento em Brasília. Eu disse uma vez que uma injustiça não se perpetua para sempre na vida do ser humano. Povo brasileiro, chegou a hora de você mostrar suas forças. Monte o seu acampamento agora aí. Vamos abrir as barracas, vamos descansar ao sol de Brasília, a nossa capital brasileira. E ninguém é pra sair daí enquanto não aconteceu o impeachment dos 11 ministros. Alexandre de Moraes, você pode até tentar me buscar, meu irmão. Não adianta você me prender, não, porque o Brasil ganhou, Alexandre de Moraes. Você perdeu. Esse tipo de fala, que você, o brasileiro, adora essa fala. Pessoal, aprenda, pessoal. Tava na cara que ele tava querendo ir pra política.
Observe youtubers, observe pessoas conhecidas, influenciadores, que eles começam a ter uma fala aloprada. Esses aloprados, isso aí é o quando o cara quer entrar na política. Ele quer ganhar holofote, ele fala aquilo que você quer ouvir. Olha só esse poço de coerência, né? Ai, que coerente, o Bolsonaro não, porque o Bolsonaro é um péssimo exemplo da política. Esse aqui, uau, que coerente, tá querendo prender todo mundo, tá querendo impeachment todo mundo, tá querendo falar bonito demais, tudo estratégico. Essas pessoas, elas se preparam para a política e eles sabem que para entrar na política eles mudam o tom. Eles começam a ser mais aloprados, começam a gritar. Olha os youtubers que estão gritando na internet. Aquele que mais grita é porque mais quer entrar na política. O que mais grita é senador, depois o que outro mais grita é deputado federal, e assim vai baixando. Abra sua mente, cara. Entenda o que é política. Isso é um político. E ele estava fazendo isso para enganar as pessoas. Entendeu? Ele não está pensando nas pessoas, está pensando nele nesse momento. É uma fala trabalhada, uma fala ensaiada. Alexandre Moraes, olha, você não é mais nada. Esses ministros que acabaram com a nossa justiça. Chegou a hora. Parabéns, patriotas. Parabéns, empresários. Parabéns, povo lutador. Aí... Momentos depois, a nossa nação de uma maneira muito grandiosa. Então, para você que ainda se sente um Brasil, sim, é muito possível. E como é possível mudar o Brasil? Com essas pequenas atitudes que já estão sendo tomadas pelo nosso presidente, conduzindo a nossa nação de uma maneira muito grandiosa. Peraí, o presidente Bolsonaro está conduzindo a nação de uma maneira grandiosa? Mas o presidente Bolsonaro é o culpado pela vitória do Lula. O presidente Bolsonaro está fazendo um grande trabalho, mas o presidente Bolsonaro é o pior exemplo de político no Brasil. Então você tem o Zé Trovinho, quando ele fala ao povo, ele puxa um saco do Bolsonaro, porque é isso que você quer ouvir. Então ele enganou você de trouxa. Quando ele está a sós, ele baixa a porrada no Bolsonaro, porque ele não gosta do Bolsonaro, ele não é bolsonarista, ele acha que o Bolsonaro é a culpa pela qual o Lula voltou. Agora eu pergunto para ele, quem é a culpa dele estar como deputado hoje? De quem é a culpa? Não é do Bolsonaro? É. Se não fosse pelo Bolsonaro, esse cara não estaria na política. Não teria ganho essa mamata que é ser político no Brasil. Essa é a grande verdade. Mas o que acontece? Não adianta. As pessoas... não conseguem entender que essas jogadas... Cara, muitas perguntas que eu tenho no meu canal, eu falo, como é que você conhece um traidor? Observe os aloprados. Observe os aloprados e fique com o pé atrás dos aloprados. E aquele que critica o Bolsonaro na sua frente, na sua cara, esse é de valor. Esse é de valor. Porque muitos de vocês me criticam. Vai me enganar, porque me criticam o Bolsonaro. Mas minhas críticas não são ataques. As minhas críticas são construtivas. As minhas críticas são estratégicas. Se você assistiu a live do Bolsonaro, eu vou falar mais sobre isso, você verá, ou o Bolsonaro assiste a minha live, ou eu e o Bolsonaro estamos bem sincronados. Porque ninguém parou que tudo que o Bolsonaro falou é o que eu venho falando na nossa live há muito tempo. É claro que Bolsonaro não assiste a minha live. Tô dando uma brincadeira. Mas como que o Bolsonaro e eu falamos a mesma coisa, sendo que eu nem sabia o que o Bolsonaro ia falar e, obviamente, ele nem assiste a minha live? Como? Porque nós estamos sincronizados, né? A visão, a estratégia está ali. Agora, quando uma pessoa critica o Bolsonaro na sua frente, cara, você tem que observar a crítica. E entender que todos os políticos têm que ser criticados. Agora, quando o cara, na sua frente, ele ama o Bolsonaro, é um baba-ovo do Bolsonaro, não critica, na calada da noite ele diz que Bolsonaro é o pior exemplo da política, isso sim
mostra você claramente que é um traidor. Mas tem uma gente aí que vai... Ele é bonzinho, sim, é bonzinho. Continua aí. Aqui é o Zé Trovim. Então, para você que ainda se sente um pouco chateado, ou para você que ainda não conseguiu entender, eu te peço, de todo o meu coração, siga essas orientações que o chefe dessa nação está fazendo. E eu quero deixar um alerta. Se em algum momento uma de minhas palavras foi muito dura, que trouxe uma impressão errada, eu peço perdão. Porque nós jamais pensamos em nenhum momento em criar um desequilíbrio sobre o nosso país. Peidou na farofa, né? O trovão virando trovinho. O trovão virou um peido contra a montanha. Não era um trovão. Vocês pensavam que era o Zé Trovão, era o Zé Peido. Era o Zé Peido. E vocês pensando que ele era o Zé Trovão. É o Zé Peido. Vamos lá, Zé Peido. Tudo que nós queríamos era totalmente o contrário. É colocar um equilíbrio sobre os poderes. Eu acredito que isso vai acontecer. Então fica o meu recado aqui para todos vocês. Nós estamos no caminho certo e vamos ver. O Zé Trovão virou Zé Peido, pediu desculpas aí por todas as coisas que ele falou, as cagadas, e não é porque ele é coerente. Não, pessoal. É porque ele tava com medo de ser preso, porra. Vocês têm que entender as coisas. Existe a diferença do perdão, né, do arrependimento e o remorso. Qual a diferença? O arrependimento é quando a pessoa sabe que errou e ela pede o perdão, ela se arrepende daquele erro. O remorso é quando o cara viu que vai dar merda. Opa, peraí, eu vou ser preso. Peraí, porra, vou ser preso. Eu tenho que arrumar uma maneira de fazer alguma coisa aqui pra não entrar em cana, mano. Vou pedir perdão. Perdão, Xandão, Xandão, eu te amo, Xandão, ai. E aí me vem esse cara indo pra cima do Bolsonaro como se ele fosse a moral, né? A moralidade, o exemplo da moralidade da política brasileira. O Zé Peido. Então é isso aí, galera. Essa é a diferença de um traidor e as pessoas que criticam Bolsonaro. O crítico, ele critica ao vivo na sua frente. O traidor, ele na sua frente, ele puxa o saco do Bolsonaro. Nas costas, ele arrebenta o Bolsonaro. Até o momento que isso vai sair do controle e ele será um traidor nato. Vamos ver qual vai ser a resposta aí dele, dizer que estava bêbado, dizer que foi uma fala fora do contexto. Vamos ver o que ele vai falar sobre isso. Deus abençoe a todos, que você tenha um dia maravilhoso. Vejo vocês no próximo vídeo.